E é importante nós colocarmos esse evento aqui como um divisor de águas. O mercado varejista farmacêutico, ele é um mercado que cresce a ritmo de China. Encontrei em duas pessoas humildes, genuinamente simples, um modelo de negócio altamente vencedor. Qual é o papel da farmácia a preço baixo? Que o mercado quer isso? Remédio barato é uma obrigação nossa? Vocês já são baratos e genéricos similar. Agora, ganhar fama de barato em prescrição médica, vocês ficam imbatíveis. Vai chamar o cliente para dentro da farmácia, vai permitir a fidelização. Então, isso aí são ações do departamento comercial que a gente vai estar desenvolvendo. Valor da compra barata é o desejo de voltar de novo. E além do desejo de comprar de novo, ainda contar para mais 10, 15 pessoas que eu faço um bom negócio quando eu vou à farmácia a preço baixo. Não é assim? Minha filha, economizei 10 reais hoje na farmácia a preço baixo. O remédio que eu comprava por 20, paguei 10. Ou seja, ele poder comprar barato, ser bem atendido, mas ter condições que façam ele voltar e que dê vantagens ele manter comprando baixo. Quer dizer, além dele ganhar no preço, ele ganha mantendo-se fiel a essa rede. Eu creio que o comércio varejista de farmácia está se reinventando no Brasil. Sonhar grande, sonhar pequeno, dá o mesmo trabalho. O mesmo trabalho. Os números dizem o seguinte: hoje, 80% das decisões de compra é preço. A farmácia preço baixo tem preço, promoção e desconto? Sim ou não? Sim. Olha que cenário maravilhoso. É, isso eu não sei o que é, né? Vai de uma égua. Bom demais, pronto. Só tenho a dizer que o negócio foi muito bom e eu quero continuar, porque já tenho um convite lá, né? Convite não, me ofereci o Gil, né? Para ir lá para o Paraná, para São Paulo, e estou muito satisfeita e o negócio é muito bom. Olha, o negócio é excepcional. Ele é um sonho. Para mim é um sonho, se tornou realidade e eu quero continuar nesse sonho. Obrigado. Mas é dar àquelas pessoas que querem um modelo novo de negócio. E aquilo foi surgindo e foi um sucesso. E foi um sucesso. Nós temos lojas vendendo 300 mil reais e a mais. Foi um sucesso. Mas nós estamos aqui para determinar que podemos avançar mais. Podemos ir mais adiante. E vou mais além. Eu diria que se na face da terra os americanos não tivessem criado o modelo de franquias, o João Marcos e o Isaac tinham acabado de criar no Pará. Que esse nome seja fortalecido, preço baixo. Estaremos melhorando o nosso preço, melhorando a nossa condição, porque agora nós passamos a ter força. Sim ou não? Sim! Farmácia preço baixo! Tá ficando uma coisa
gostosa, né? Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias acharás. Reparte com 7, com 8, porque você não sabe o dia de amanhã. E foi aí que começou.